Let's go to São Caetano, Brazil, and visit the IMT University to meet José Carlos de Souza Jr., Dean of Institution, Professor David, Senior Lecturer, and the students, Rafael Elias and Ana Luisa. They will all talk about how they use the 3D Experience platform on a daily basis. Can you tell us more about IMT? O Instituto Mauá, ele é uma entidade privada, sem fins lucrativos, nasceu em 1961, ele nasce como escola de engenharia, hoje ele tem 9 cursos de engenharia na graduação, mas também tem curso de administração, curso de design e curso de ciência da computação e sistemas da informação. Atualmente são aproximadamente 2.500 alunos no programa de graduação e 500 alunos no programa de pós-graduação. Why did you choose the 3D Experience platform? A parceria da Dassault Systèmes e do Instituto Mauá de Tecnologia começa em 2012, mais ligada a ferramentas técnicas. Em 2015, nós avançamos nesse processo e passamos a usar a 3D Experience, aí sim uma plataforma que possibilita a conexão dos diversos saberes, e isso traz para o nosso egresso, e depois que vai, a possibilidade de você tratar problemas complexos, problemas onde é necessário você ter essa conexão de diferentes saberes. How has education been improved with the 3D Experience platform? Trabalhar com a plataforma 3D Experience ajudou muito na formação do raciocínio do aluno para a engenharia. Ela permite que, num único ambiente, o aluno veja o projeto em si, a gestão do projeto, o projeto do produto e a continuidade do projeto para a manufatura. Ele não precisa mais de mudar de ambiente ou ficar vendo diferentes softwares para isso. Ajudou muito no processo colaborativo e de gestão de projetos. What projects have you made with the 3D Experience platform? Nós partimos do princípio que tudo que a gente faz em termos de projeto aprendizado com os alunos tem que reverter com algum benefício com a sociedade. Então, nós já desenvolvemos, por exemplo, skates, brinquedos. Os skates foram doados para uma creche aqui da nossa cidade. Nós fizemos um convênio com uma universidade colombiana e uma universidade do Peru, onde foram desenvolvida uma prótese transtibiana. Este ano, nós estamos desenvolvendo barcos veleiros, né? E esses veleiros foram colocados, né, numa calha que nós temos para ver se eles flutuariam e velejariam, né? How did you use the 3D Experience platform? A gente usou o 3D Experience para modelar o nosso barquinho para chegar no final, que foi esse. Foi bem desafiador, né, porque é uma plataforma que a gente não tinha contato ainda, mas foi muito legal conhecer todas as ferramentas que a plataforma e a questão de os integrantes conseguirem interagir na plataforma ao mesmo tempo, usando, que ajudou bastante também, porque a gente trabalhou em grupo, né? A colocar as medidas, dá para fazer tudo numa plataforma só. Até já está no meu currículo também, que eu tenho um conhecimento básico nessa ferramenta, e já está fazendo uma grande diferença para mim, já. Will it be profitable for your future? A plataforma 3D Experience, ela me ajudou bastante a entender assim, o ambiente colaborativo que a gente poderá utilizar assim, no mercado de trabalho. É uma plataforma muito rica em recursos e realmente deu para ver que ela ajuda bastante assim, uma empresa. Essa plataforma talvez um dia me ajude muito num futuro emprego ou algo do tipo. Thank you, ladies and gentlemen, and thank you for watching the video. Discover more. Go to edu.3ds.com.